Para alegrar um pouquinho aí, amém? Vamos ver. Oh! Vamos achar santo para Jesus. Glória a Deus. Vamos sacudir a poeira. Lavar nossa alma e ser melhor para Jesus. Oh, eu vou sacudir a poeira. Lavar minha alma e ser feliz. É hoje que eu quero me limpar. Minha alma eu vou lavar e tirar toda a sujeira, toda a sujeira. É hoje que eu vou me libertar. Minha vida eu vou mudar. Nada mais vai me impedir. Eu quero é ser feliz. Seja feliz em nome do Senhor. Eu vou sacude, sacude. Eu vou sacude toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou se liberta em nome do Senhor. Eu vou sacude, sacude. Eu vou sacude toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou. Quero ver as palmas da igreja. É pro Senhor, hein? Seja melhor nos caminhos do Senhor. Faça a vontade dele e você será feliz. Se renove em Deus. Oh, Jesus. Glória ao teu nome, Senhor. É hoje que eu quero me limpar. Minha alma eu vou lavar e tirar toda a sujeira. É hoje que eu vou me libertar. Minha vida eu vou mudar. Nada mais vai me impedir. Eu quero é ser feliz. Por isso eu vou. Eu vou sacude, sacude. Eu vou sacude toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou sacude, sacude. Eu vou sacude toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou sacudir toda a sujeira do pecado. Toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou sacudir toda a sujeira do pecado. Eu vou sacudir toda a poeira, toda a sujeira do pecado. Eu vou, você vai? Aleluia. Eu estou muito feliz pelo convite do pastor, né? Deixei lá minha igreja hoje. Não sei se você pode sentar um pouquinho. Quero que vocês continuem orando pela vida do nosso pastor Carlos Moisés. Ele teve um infarto mês passado. Ele, num show, ele começou a passar muito mal. Ele até tentou voltar ao palco, mas não foi possível. Mas o médico disse: o teu Deus é muito forte, o teu coração é valente. E ele resistiu, irmão, está se recuperando. E em breve ele estará de volta louvando ao Senhor. E ele canta aquela música, né? Não há ferrolhos, nem portas que se fechem diante da sua voz. Não há doença, nem culpa, aleluia, que fique em pé diante de nós. Porque a palavra dele é pura, porque a palavra dele é fiel. E o nosso pastor continuará com aquela voz maravilhosa, louvando ao nosso Deus. Você pode aplaudir a Jesus pela vida dele? Quantos aqui vão orar por ele? Amém? Posso, acende a luz para mim ver a cara desse povo maravilhoso?
Deixa eu ver. Irmãos, para quem tem astigmatismo, essa luz aqui é um negócio, viu? Você fica assim. Mas que Deus abençoe a cada um de vocês nessa tarde. O pastor, o irmão também estava rouquinho. Falei, ó, também estou rouquinho, mas eu vou cantar no nome do Senhor. Mas foi maravilhoso essa tarde estar com vocês. Que Deus abençoe.